E aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje é mais um vídeo da nossa hashtag zerando meus barbantes. É, e essa semana, pessoal, é conseguir produzir bastante. Espero que tenha conseguido eliminar já vou, no instante mostrar as peças para vocês. E a nossa idealizadora é a Edi, do canal Edi Crochê com Amor, que tem como participantes: já saiu mais uma semana passada, que foi a nossa amiga Mazu. Mas ainda tem Elis Crochê Barbante, é... Elisângela WL Crochê, Carlinha Mello Crochê Umbandas e Mexica. Ateliê Katia Souza Crochê, Tiele Oliveira Crochê, Fazendo Artes em Crochê Viviane Rezende, Cantinho do Crochê 16 e Crochê da Gabi. E eu vou estar deixando no vi, no, na descrição do vídeo o link de cada canal das meninas para vocês também estarem indo lá, é, dar, dar aquele joinha de vocês e estar participando do canal delas. Então, essa semana eu finalizei essa linda encomenda aqui, ó. Que foi de seis suplás. Eu não vou estar tá abrindo suplás, até porque já tem o vlog aqui no canal. E também porque é para mim já tá pesando daqui a pouco, ó. Esse suplá aqui, ele é muito bonito. E tem a videoaula lá no meu canal secundário, ponto do crochê. Que é só de vídeo aula. Se vocês gostarem também da ideia, vão lá conhecer, ó. E aqui, ó, eu fiz seis peças desse suplá. Ó, deixa eu estar tá abrindo aqui. Tem o trilho de mesa, que eu também já fiz o vlog de produção. E eu vou estar, tá, como se diz, abrindo aqui para mostrar para vocês, porque é muito bonito esse vlog. Deixa eu puxar aqui, ó, esse trilho de mesa. E eu vou estar tá mostrando aqui um pouco dele, ó. Deixa eu puxar aqui para mim conseguir mostrar, ó. É aquele que você começa com o centro redondo. Ó. Esse trilho aqui, você começa com ele bem redondo e também aqui no centro, ele é bem espaçoso, ó. Só que quando as carreiras vai aumentando, vai crescendo o trilho, vai ficando mais fechadinho, ó. E esse é o intuito dele, que finaliza assim, ó, dessa forma, com apenas dois, ó. Então, esse aqui eu vou estar tá dobrando já porque a gente já vai estar tá pesando daqui a pouco e é, foi uma encomenda essa encomenda eu fiz é, com esse conjunto de de suplá, mais esse trilho de mesa e aí eu resolvi fazer porque a cliente já tinha me comprado um pazinho de tapete que é o tapete de leusa que foi nessas cores também aí eu resolvi fazer esse esse aqui ó que vai sair a videoaula é provavelmente na terça vai sair a videoaula dessa linda flor ó, maravilhosa flor e fiz também essa semana essa aqui que foi a videoaula que saiu ontem foi essa linda carteira ó muito útil deixa eu mostrar aqui para vocês ó tem aqui o porta cartão que é dois que eu separei. Tem aqui o porta-dinheiro e também porta é, celular. E aqui eu, eu deixei de falar para vocês na videoaula, mas eu falo aqui para vocês, que geralmente quem me acompanha a videoaula vai acompanhar esse vlog também. Aqui, se a pessoa quiser, a pessoa pode estar tá colocando um zíper para ela ficar mais segura. Eu não coloquei porque, assim. É foi mesmo meio que para andar mais rápido. Se quiser colocar nessa parte também, ó, para colocar o dinheiro, já que ela é uma carteira bem, bem multiuso, digamos assim, fica bacana, pessoal. Ó. eu gostei bastante desse modelo, ó. Aqui foi meio que uma encomenda, mas assim era para o dia das mães, só que a mulher acabou desistindo e aqui vai para minha pronta entrega ou até para mim mesmo, para minha bolsa para usar na bolsa, coloquei essa aqui, ó, para você usar na mão se quiser usar assim ou simplesmente para enfeites e também tem a opção de tirar, ó, que eu coloquei aqui para você ó, usar assim ou tirar. Então, essa semana eu já fiz também que não é da hashtag, mas foi uma das produções da semana, então eu vou mostrar para vocês esse lindo bico de pano de prato, ó, simplesinho. Com apenas quatro carreirinhas deu para fazer ele. E não é da nossa tag, mas tá valendo como produção da semana também. Então, vamos lá, vamos pesar, vamos ao que realmente importa, que é mostrar quanto a gente conseguiu eliminar essa semana. Deixa eu ligar aqui minha balança, pegar aqui meu prato. para mim tá, como se diz, colocando aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo zerar para mostrar para vocês. Vamos lá, né? Vou colocar aqui primeiro minha minhas minhas peças. Essa aqui é a nossa, deixa eu olhar aqui, qual a semana? 17ª semana da nossa tag, já está bem adiantado, meus barbantes já estão um pouquinho. E o que eu gostei, que eu falei também, é que essa encomenda foi bem boa para mim porque eu tinha já as peças. Então, para mim foi ótimo porque eu não tive que as peças não, as os barbantes, eu não tive que comprar barbante. Então, para mim eu fiquei bem feliz por causa disso. Olha só. Um quilo 851 e cinquenta e uma grama, deixa eu anotar aqui na minha décima 17ª... sétima, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês ó, 1 quilo 852 gramas, olha só, para não ficar nenhuma dúvida, porque daqui de cima o não tá conseguindo pegar direito, né? Deixa eu anotar aqui, minha décima sétima semana, um quilo, 852 e gramas. Fico feliz porque é quase todas de encom... Deixa eu tirar aqui, ó, meu barbante. E é isso, pessoal. Meu barbante não, minhas peças. Hoje eu tô falando tudo errado. Mas é isso mesmo. Então, essas aqui foi minha encomenda. E aí, é... convido vocês que queiram participar dessa hashtag também. Tá disponível para qualquer uma pessoa. Quem quiser, é só ir lá no e colocar a nossa tag que... e entrar, é... mostrar os toques de barbante que vocês têm aí. E a gente vai estar muito feliz de ter. Vocês como participante. E se vocês quiserem também acompanhar as nossas companheiras, é só colocar, buscar aí nos, nos vídeos é, as, é, a hashtag, será do meu barbante, é, dos vídeos anteriores, que vocês vão estar tá tendo mais ou menos uma noção de como tá participando dessa tag. Então é isso, o vídeo de hoje é isso. É esse que é a minha produção da semana para mim tá uma ótima produção um grande beijo e até o nosso próximo vídeo tchau!